E agora a gente traz um alerta importante para você, contribuinte. Começou hoje, vai até o dia 30 de abril, o prazo para a entrega da declaração do imposto de renda. Veja como preparar a papelada para depois não cair na malha fina. O prazo que começa hoje vai até o dia 30 de abril. E quem não organizou a documentação durante o ano, é bom correr atrás e evitar erros no preenchimento. O programa para preenchimento e declaração do Imposto de Renda já está disponível no site da Receita Federal. Uma novidade é que esse ano a declaração também poderá ser feita por tablets e smartphones através do aplicativo da Receita. Aquele contribuinte que tem uma facilidade de entender os aplicativos da Receita Federal, ele vai sentir uma facilidade maior ainda utilizando os aplicativos tanto para tablet quanto para plataformas de celulares, né? No caso, aqueles celulares multifuncionais. É um facilitador. O contribuinte deve fazer tudo com cautela na hora de prestar contas ao Leão. A Receita Federal disponibiliza dois modelos de formulário, o simples e o completo. Na declaração simplificada, o desconto é fixado em 20%. Já quem optar pela forma completa pode pagar menos imposto. Na completa, ele precisa, no decorrer do ano de 2013, juntar e guardar toda a documentação que ele gastou com instrução, saúde, planos de previdência, enfim. Porque a tributação para a declaração completa é apenas daquilo que sobra. Então é o que ele recebeu menos o que ele gastou, respeitadas as deduções previstas na legislação. Outra novidade deste ano é que os empregados domésticos que tiveram rendimentos tributáveis superior a R$ 25.661,70 também terão que declarar o imposto. No ano passado, 340 mil contribuintes fizeram a declaração. Este ano, o número deve ser 4% maior.